Bigode, olha! É um gol, mano. É gol mesmo, hein? Que da hora, dá um beijo no vô, mano. Fala, obrigado, vô. Dá um beijo no vô. Dá um beijinho no vô. Meu pai é muito louco, mano. O que é? Meu pai é muito louco. Vou montar pra ir. Vou montar. Vou montar. Tem que montar. Vamos lá. Vamos lá.